pessoal! Muito boa tarde pra você em casa! O Hoje Sábado dessa semana já começou! E o nosso programa dessa semana vai começar mostrando os bastidores de um grande evento! O SBT Interior do Bem, que arrecadou doações para a AACD, um grande show de solidariedade que emocionou o interior e garantiu momentos de muita emoção e de alegria. Enquanto eu não estava no palco apresentando junto com o Carlos Hernandes e com a Maíta Teixeira, eu aproveitei para acompanhar os preparativos e toda a expectativa do evento nos bastidores. E é o que a gente vai começar a ver agora. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra ti. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. Foram 3 horas e meia de uma programação especial. Mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. Mais de 200 profissionais, além de dezenas de empresários e artistas, se reuniram no Teatro Paulo Moura, em Rio Preto, com apenas um objetivo: levar para a casa de cada telespectador a mensagem da importância da AACD para a vida de cada paciente. A AACD é um exemplo de solidariedade, de olhar amor ao próximo, de cuidado com o próximo, com o menos favorecido. Então, a AACD para mim representa isso. E o que a gente quer com esse programa, apoiando a AACD, é estimular a sociedade que seja solidária. O brasileiro, ele é solidário, mas ele precisa estar sendo estimulado. E esse programa tem esse objetivo. O evento teve a participação de todos os apresentadores do SBT Interior. Olha ela aqui! Oi, Maíta! Obrigada, tudo bom, amor? Beijo. Gente, você tá linda. Muito obrigada, você também. Dá um beijo aqui, ó. Com batom ou sem batom? Você quer que eu deixe uma marca? Não deixa a marca não, depois você deixa. Tá. A gente vai estar no palco juntos daqui a pouquinho. Graças a Deus, estaremos juntinhos por você e por toda a AACD. E a gente fica feliz, viu, Flavinho, de participar de uma festa tão bonita. Parabéns ao Barreto, parabéns ao SBT Interior por tudo isso que está fazendo pelo bem. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir. Mas também tá elegante, hein? Muito obrigado. Estamos todos, né? A causa pede. A causa pede, a AACD merece. Muito bem. Ó, o pessoal já gritou ali que daqui meia hora a gente entra ao vivo com o SBT Interior do Bem. E um baita programa de mais de 3 horas de duração. Será que vai ser fácil? Olha, fácil eu não sei, mas vai ser uma delícia. Vai ser muito bom e tenho certeza que você vai gostar do que rolou aqui nos bastidores também. É uma ação super bonita, né, do SBT em prol da AACD de São José do Rio Preto. E a gente tá junto nessa campanha maravilhosa que vai ser um sucesso. Ah, mas já tá pronto, tá bonita. Falta um pouco ainda, gente. Sabe como é que é, né? A gente tem que passar... Eu falo que não é maquiagem, é massa corrida. Que dia importante hoje, né? Muito importante. Feliz de estar aqui podendo participar, né, em prol dessa causa aí, de um trabalho que é tão sério, né, e importante. Muito bem. Já nós vamos estar no palco. Vamos. Muita coisa boa pra acontecer. E teve ainda a participação de artistas como Hugo e Thiago. A casa é minha, o som é meu. Se eu não pegar uma mulher, todo mundo se fufuda. E as bebidas, o freezer é meu. Combinado, não sei caro, quem manda aqui sou eu. Carreiro e Capataz. Então vamos combinar. A gente bebe e chora junto na mesa de um bar. A culpa não é minha e nem sua. A vida continua, então garçom desce mais uma que é pra gente falar mal. Vamos combinar. A gente bebe e chora junto na mesa de um bar. E também a presença do padrinho do Teleton, Daniel. Estar mais uma vez à frente de uma campanha, agora o SBT Interior do Bem, em prol da AACD. Como é que é isso pra você? É uma honra, né? E deu tão certo que eu tava aqui ontem, a gente tava aqui com um compromisso. E poder participar sempre que a gente pode é sempre uma satisfação. Eu acho que é o dever de cada um que tem a oportunidade, né? Que tem a chance de poder somar em projetos que a gente sabe da idoneidade que é. E sabemos do resultado que é também para tantas pessoas que precisam e que necessitam. Então, é uma honra muito grande poder estar aqui. Queria agradecer ao SBT pelo convite e mandar um grande abraço a toda a população de Rio Preto, toda a região que vai participar com a gente dessa história, né? Então eu e você,
você e eu. Como negar? Como não ver? Antes, as pessoas aqui da região que precisavam de um atendimento da ACD precisavam ir para São Paulo. Agora, graças ao Teleton, existe uma ACD em Rio Preto. Está aí a importância das doações e também de levar cada vez mais o nome da ACD para as pessoas, não é? Lógico, e a gente sabe o que esses tratamentos representam, né? Eu acompanho de perto já há muito tempo, há muitos anos, participo dessa história. E a gente sabia da dificuldade que existia, como existe ainda, né, em grande parte do Brasil, onde nós não temos, né, um centro de reabilitação, onde nós não temos uma estrutura igual a essa. Eu acho que, na verdade, Rio Preto e região é privilegiado até nesse sentido, porque realmente é difícil, né? A gente se depara com muitos casos por aí onde a pessoa não tem como fazer o tratamento por questão de logística e tudo mais. E pela oportunidade também, porque São Paulo é um lugar onde se atende muitas pessoas, né? E é difícil você encaixar, requer tempo, enfim. Então é muito prazeroso saber que essa estrutura tem dado certo e feito parte da vida de tanta gente, né, que precisa. A gente tem em casa um exemplo que teve tratamentos, inclusive, nesse sentido, teve essa estrutura e a gente sabe realmente o que significa. Como não ver, você está em mim e eu em você. Daniel, obrigado pela entrevista. Eu que agradeço. O que, que você toma que você não envelhece, hein? Só eu fico velho. Pelo amor de Deus, louco. Tem uma ruga aqui. Não, que isso, eu faço cinquentão agora. O ano que vem. Um, né? Corpinho de 43. 43, mais ou menos por aí. Como não ver, você está em mim e eu em você. Tá no olhar, no coração. Balança, balançou, mas cair não cai. Não. A edição 2017 do SBT Interior do Bem arrecadou R$ 206 mil e terminou com o anúncio de que em 2018 a maratona do SBT Interior do Bem vai ter mais uma edição. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trembala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir.